bem-vindo ao canal. Falar essa questão aí dessa variante da Índia, né? A variante Delta. É interessante, irmãos, falar a variante Delta. É interessante, irmãos, se eles falar a variante Delta, porque você pode ver que eu fiquei naquilo na cabeça, sabe? Eu fiquei, mas Delta, tem alguma coisa a ver essa variante Delta, irmãos. Martelou aquilo na minha cabeça esses dias, né? Então eu falei assim, eu vou procurar no, Google, né? Vamos falar do pai do burro, né? Pai dos burros. Eu sabe tudo, né? Eu vou procurar no Google, irmãos. E quando eu coloco Delta, o que me aparece? Aparece as pirâmides. Nossa, não é na hora, né? Caiu a ficha, né, irmãos? Ou seja, a variante Delta, a pirâmide, né? Depois eu lembrei que os Estados Unidos, eles fizeram a sua força espacial. O presidente Trump, pela primeira vez, eles inauguraram uma força espacial dos Estados Unidos, né, irmãos? Agora que a gente tá vendo essa questão dos aliens, né, que vão chegar, né, irmãos? Os demônios que estão chegando, né, irmãos? E já tá dando toda essa preparação, né? E olha, irmão, olha só pra você ver que relevante, irmãos, que como uma coisa tem a ver, combina com a outra, né? Quando eu tenho falado aqui que o vírus é um alien, né, irmãos? Porque a própria The Economist colocou, né, os aliens entre nós e coloca ali a família dos vírus, entendeu, irmãos? E agora a gente tem a variante Delta, que é uma pirâmide, e a gente tem aqui a força espacial dos Estados Unidos também, que tem o símbolo de pirâmide, entendeu, irmãos? E a gente viu agora até o próprio Obama, irmãos. O próprio Obama, então, falando essa questão dessas naves, dessas terrestres, né? Que agora estão sendo reconhecidas, essa preparação, como a gente acabei de falar. E o que o Obama falou, irmãos? O Barack Obama falou que quando os alienígenas, quando os aliens chegarem, irmãos, vai aumentar as religiões. Irmãos, isso é o que o Obama falou. Irmãos, lembra aquele outro presidente lá? Agora me fugiu o nome, irmãos. Interessantíssimo também. Aquele é o segundo presidente que tá uma... Como que se diz? É o segundo presidente que tá uma... Declaração. É o segundo presidente americano que tá uma declaração sobre alienígena, irmãos, que impressionou, né? O primeiro presidente, ele falou que o quão as nossas diferenças acabariam se acaso aparecesse um inimigo, externo, né? Se aparecesse um inimigo extraterrestre, o presidente falou. Vou colocar vocês aí, vou achar ali, mas... Ele falou isso, enquanto os aliens chegarem, é que nem no Independence Day, né? Daí nossas diferenças vão se acabar, porque daí a gente tem que se unir, porque daí a nossa própria raça tá aí, né? Entendeu, irmãos? E agora o Barack Obama falando que quando chegar os aliens, irmãos, vai aumentar as religiões. Olha o que a gente tem que ouvir, irmãos.